Bom, que nem eu tava falando antes, a gente tava fazendo uma introdução aí da nossa primeira gameplay do Farm Simulator 2017. Vamos lá pra nossa lavoura. Essa aí é a caminhonete. Queria até trocar de cor dela, mas por enquanto a gente aumenta as cores que tem aí. Tem uma caminhonete meio bacana ainda. Bom, tava falando aí, tô jogando umas gameplay aí com o Super X. Jogando um game novo aí. Vamos que vamos. Começando a primeira gameplay colhendo trigo. Show de bola, essa é a colheitadeira que já vem junto com o jogo para quem vai começar modo carreira. Bacana, gostei. É, tá diferente. Vamos dar um giro aí enquanto o piloto automático corre. Vamos ver o primeiro trator aí da gameplay. Ele também está correndo ali. Ele já vai engatando lá. Tá mandando o piloto automático. Bem mais bacana. Bem mais realista. Deixa eu tentar chamar ele também. Dá um tape aí, vamos ver a nossa plantadeira. Que ela já está carregando. Gostei do modelo da plantadeira. Pelo que eu entendi, só tem um mapa nesse jogo. Agora tá vendo aí um mapa mais realista aí, então. Como é bacana. Vamos ver se... Ah! Enfim, é que eu sei como aqui. Dá um giro aí com a locomotiva, galera. Também foi um cabeçudo, hein? Vamos lá na frente pegar a nossa máquina. Galera, não liga não. Tô meio gripado. Não deixe de deixar o seu like. Se inscrever aí no canal. Tchutchu aí, cara. Diminui o tempo que eu ainda não aprendi. Normal, salvo tempo aqui. Vou deixar em tempo real. Pois é.
árvore para colher. Tá lá na onde eu peguei ela. Outra locomotiva, galera. Só um minutinho. Tomei! Bom, vamos ver aqui como está o funcionamento da nova gameplay. É isso aí, essa daqui vai ser o nosso novo vídeo para a primeira gameplay. Diferente, essa vez foi uma gameplay que eu vou fazer uma editada nela, pra estar postando aí no canal. Falando as mensagens, galera, tô meio gripado, não liga não. Você pode dirigir trens ainda como qualquer outro veículo, blá, blá, blá. Beleza.
Vamos ver se tem como dirigir o guindaste que tá ali em cima. Ai, caí da escada. Ah, é que estão dirigindo o guindaste aí. Legal. Os comando. Ah, quase não tem comando aqui. Faltou, hein? Faltou os comandos da máquina. Muito bacana. Vamos lá, porque a nossa pesadeira tá lotada, pelo que deu pra entender. Observar lá a coletadeira. Bom, que nem eu tava falando, hein, galera. Estamos fazendo a primeira gameplay. Hoje eu só tô tentando fazer uma pequena colheita. E vou estar voltando aí com o Alexandre para...
carregar uma primeira vez do carretão. Esse novo mapa aí, pra vir descendo, bacana. Será que o boneco sobe? Vamos subir a escada? Não sobe. Tem uma pequena falha aí. Legal, muito bacana. Galera, vou encerrando esse vídeo por aqui. Hoje foi só uma curiosidade do Farm Simulator 2017. Claro, vou estar comprando o verdadeiro para estar jogando aí com vocês no multiplayer. Vou estar quase jogando com pouco morte. Mira, nosso canal aí, não deixe de se inscrever, deixar o like de vocês aí, tamo junto aí, vamos crescer, se inscreva, compartilhe para seus amigos, gostei mesmo, tá aí ó, máquina aí, colhendo, trator lá no fundo lá, ó, plantando, funcionando, e o outro acho que tá lá em cima no morro lá, ó. Lá no fundo lá, ó. Plantando. Mas show de bola. Muito bacana. Fiquem com Deus. Compartilhem e se inscrevam no canal. Agradeço desde já. MK Game 018 e tutoriais para vocês. Obrigado e agradeço de coração.